Olha, pessoal, ó, coisa linda. R$ 10. Que tecido é esse aqui? Que tecido? Suede. E os tamanhos é único, né? Tamanho único? Médio jeito. Olha aqui, pegou mais um prato. É verdade. Isso aqui é teu, é? É. A calça 25. Qualquer uma calça? É. E os tamanhos dela? Tamanho 1. O cropped é de quanto? Oi? O cropped é de quanto? É o cropped é 20. O conjunto é quanto? 75. Tem várias estampas, várias cores. Olha aqui, tá bonito. Vou colocar o cartão dela aqui. Pessoal, R$ 9. Tamanho único, né? Isso. Veste até um 40, 42. Olha ali, ó. Ele tá lindo. Que tecido é esse aqui? Canelado também. E de R$ 9. R$ 9. Tem muita coisa aqui, ó. Tamanho único, ó. É. E aí, ó. R$ 9. É o cartão dela. É a Mirla. Pronto. Olha aí, pessoal. R$ 12. E de 15. Tamanho único, né? Olha, tem muita blusa aqui, muita. Tamanho único, é? É. Isso aqui é de 15, essa daqui. Tem várias cores, ó. Muitas cores mesmo. Aqui também tem várias cores. Tá lindo. Carina, mostra aqui essa aqui. O branquinho. Aí. Certo, muito bonito. De R$ 12. R$ 12. Linda, né? Vamos. Tá certo o número? O número não tá certo? O número dela aqui. Isso daqui, por aqui. Cadê a foto? Como tá lindo? Vermelho, ó. R$ 10. Tem de aqui. Muita coisa mesmo. Tanto. Tá, o número dela. Olha aí, pessoal, ó. O blusinho aqui tá lindo. De quanto? R$ 25 no atacado. 25, né? Qual os tamanhos? Qual é? MG e GG. 22 estampas diferentes. 22. E esses aqui? Assim, 35, toda na seda. Na seda, né? Bacana. Olha aí, ó. Mostra aqui. Cara. E essa aqui? Também R$ 25. 35, né? E... Olha como essa tá linda aqui, ó. É de seda? Toda na seda, aham. Uhum. Toda na seda. Esse é outro tipo, é? Outro modelo, R$ 30. R$ 30. Bacana. Olha aí. Esse aqui é um vestido, é? R$ 60 o vestido. Qual o tamanho dele? PMG. PMG, né? Bacana. E esses esse aqui? Vende demais, ele é de R$ 35. Tem até o GG. 35.
Tem várias estampas. Várias aqui. Estampas. Essa aqui, né? Isso. Essas aqui, pequenininhas. Essas aí estão na promoção de, por R$20. Essas duas araras de baixo. De baixo, né? E essas blusas de linho são lançamento. De quanto? R$25. R$25. Tem shortinho aqui, ó. R$40 o shortinho. Que tira é esse aqui? Parece um veludo, né? É, R$40 o shortinho. Qual o tamanho dele, pai? Tem até o GG. Isso aí, ó. E essa aqui? Essa daí é PMG. É a mesma, né? É a mesma, tem a farinha. Vou colocar o cartão dela aqui. O Instagram dela. Moça Rica BG. E o telefone tem não, mas só o Instagram. Tem, aqui choveu na internet, tá? E aí, pessoal, fala isso ali, ó. 45 conjuntos, 25 cropped. 25 scopes. E as 28. E esse aqui é 40 e o conjuntinho 45. Como é? Esse conjunto aqui, né? 45. É, esse do meio. Scropped aqui. E o... A batazinha 30. O shortinho. Só os cropped. Só os cropped. É, só os cropped. Qual é a parte? Fecha pra ir a batinha aqui, ó. R$30. É nesse macaquinho, loja diferente. De quanto? R$40. R$40, tá? Sainha, R$35, né? Só um minuto. Colocar aqui o... Olha, pessoal, o cartão desse aqui, ó. Do... Até aqui, né? É. Quanto é esse aqui, ó? R$25, qualquer croquete. Olha aí, ó. Só coisa linda, é conjunto, é? De quanto tá revendendo? R$50. R$50 conjunto. E esse outro aqui? R$55. Deixa até aqui no... R$44, né? E esse aqui é quanto? Esse aqui é R$50. Mas tem vários tamanhos, né? Vários tamanhos. E várias cores, né? Tá lindo. Olha aí, pessoal, tem várias cores aqui. Eu vi quando tem. Muitos. Olha atrás dele agora. Tá lindo. Esse número tá certo? Chique Ousada. Que é Chique Ousada. Aqui o Instagram dela. Tem os modelos lá. E aqui tá o WhatsApp. Obrigado, viu? Olha aí, pessoal, uma coisa linda. De quanto é que tá? R$55 pra revenda. Qualquer um? Aham. Mas qual estamos? Só o Panta que é R$70. Achei também 44, 46, 48. Olha como tá linda. Ela tem várias cores aqui. Várias cores aqui. Vou colocar o cartão dela aqui pra vocês verem. O cartão? Esse é assim. Valeu. Pronto. Esse crop tá de 15 no atacado. A calça é... quanto foi que falou? 35 no atacado. 35. Qual é o tamanho? Ela tem ela P e M. Várias cores, é? É todas essas cores aqui, ó. E tem mais outras cores, tem 7 cores. O crop tá de quanto? Esse crop aí tá de 25. E? Esse kimono com o crop tá de 30. Esse crop aqui... Esse aqui é um short saia. É um short saia. Ele tá de 30 também. Uhum. Esse cropzinho aqui, polia, ele tá de R$15 no atacado. 15? R$15 no atacado. É assim. Tem aí um tem, shortinho. Tem um shortzinho que tá de 25. Qual é o tamanho dele? É, tem P e M também. P e M, né? Essa saia tá de 35. O tamanho dela qual? É M. E esse crop também tá de 30. Pronto, eu vou colocar aqui o cartão dele. Tem cartão? Aqui tem cartão. É dele também, até hoje. Não, ainda não. Diga aí teu número aí. O a marca legal. É Rinomix. Instagram. O número? Telefone é 84996177798. É 84, é? Que é outro estado, né? É. 9.
9-6-17-791. Olha aí, pessoal, isso aqui é plus size, veste até que número? 46 ao 50, olha aí, ó. Por exemplo, essas duas aqui, 60 da ponta, isso aqui é 55. Que tecido é esse aí? É alfaiataria. Alfaiataria, né? Isso aqui é teu também, né? É o verde lá. De quanto? 35 macacões verde. Tá lindo. E o preto? É a parte. Tá, está esse baú aí, lá pra cá. Esse aí, esse preto tá de quanto? 55? Olha aí, pessoal. Tem cartão? Dá um sacola que tem os dados da loja. Tá bom. Não. Olha aí, pessoal. Tem que emagrecer também, né? É três peças, é? É. Tá de quanto para revenda? 55. As três peças. E os tamanhos? É o 45. Que tecido é esse aí? Tecido final, não. É crepe de mim. Tá lindo, ó. Olha esse branquinho aqui, ó. Lindo. E disse preço de revenda, não foi? Não. São o mesmo valor, é? 45 esse pontinho. E esse aqui? 50. Então. Esse outro aqui? De 25, só que é 25. Ó, vem cá. Olha aí, ó. Macaquinho também de 50. Pra revenda, né? Pra revenda. E esses aqui? Vem. Tá ontológico. Ontológico. É. Então, vamos colocar o cartão dela aqui. Tá grande ela aí. Olha aí, pessoal. R$35,00 tamanho único, ó. Olha isso aqui, ah, ó, é o conjunto. Isso aqui é o conjunto, né? Tá o mesmo valor, é? Não, tá é bonito, guardado. Tem muita coisa aqui mesmo. Veste até o 42, ó. Colocar o cartão dela aqui. Olha aí, pessoal, ó. É, o cara o preço.